E aí, pessoal, beleza? Dando continuidade nos 150 tons de magia do Nintendinho, com esse cartucho maravilhoso que eu ganhei de presente do Robertão, da casa do jogo antigo. Salve, Robertão! Esse aqui é o Rush Attack. Pelo nome eu não me lembro, hein? Mas eu acho que eu não conheço, não. Vai ser mais um Virgão Plays aí, mano. Ah, não conheço não, velho. Virgão Plays, com certeza. Mais um Virgão Plays. Pra vocês verem que aquele cartuchinho de 64 jogos do Nintendinho eu conheço bem. Alguns clássicos principais do Nintendinho eu conheço bem. Opa, temos aqui um Solid Snake Metal Gear. Como eu disse pra vocês no vídeo anterior, esse estilinho assim, aventura, plataforma e ação, tudo junto, é a cara do Nintendinho, cara. É muito difícil você jogar um jogo desse aqui. Tipo assim, se uma pessoa colocar um jogo desse no emulador e não falar qual é o console, mesmo que seja um jogo que eu não conheça, eu vou desconfiar que seja o Nintendinho. Isso aqui deve ser bomba, né? Deve ser mina, vai pular. Poxa, não consegui pular não, mané. Eu vou tentar chegar lá só pra ver se eu consigo pular. Tem um cara vindo atrás de mim, dois. Vem cá. Se uma pessoa chegar pra mim... Se uma pessoa chegar pra mim... Olha, mano, agora eu tenho um lança-míssel opressor aqui, velho. Ah, com o meu lança-míssel opressor eu faço a miséria. Ui, ui. Como eu tava dizendo pra vocês, se a pessoa colocar no emulador um jogo nesse estilo aqui e não falar pra mim qual é o nome do jogo e não, nem qual é o console, só de ver esse estilinho aqui, eu já vou desconfiar que é Nintendinho. Se eu puder ouvir a musiquinha do jogo tivesse tum tum tê, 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 aí eu vou ter certeza que é Nintendinho. Aí sem chance. Vamos lá, mano. Você tem um míssil opressor. Pá! Beleza, vamos pro próximo. Jacal, falar pra vocês. Tio Paçoca também não conhece não. Edição, Virgão Plays, acrescenta mais um aí, vai. 150 jogos nesse cartucho. Quantos Virgão Plays será que vai rolar aqui? Claro que nesse caso aqui, né, é um minutinho de cada jogo. Mano, é um jogo de navinha com carro, velho. Alguém, por favor, me avisa que isso é sensacional. Cara, isso é sensacional, velho. Um jogo de navinha, mas é um carro. Como é que eu faço pra destruir esse negócio que tá pra cima? Aê, manezão. Puta, que jogo da hora, velho. Que jogo... Nossa, mano. Nossa, velho. Que jogo da hora, mano. E ele solta granada. Pei! Essa granada tem... Ela acaba? Se ela não acabar, eu vou ficar só nela, mano. Plá, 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 plá. Minhas granadas opressoras. Será que ela acaba? Danada de curiosidade, hein? Olha os portais de Wolfenstein ali. Aí que é... Nossa, granada opressora, mano. Você é louco, velho. Só que eu não sei atirar pra trás, mano. Que jogo da hora, velho. Bom, Virgão Plays. Olha, ele resgata. Parece Shoplifter, velho. Quando vai resgatar, ó. Puta, mano. Que louco, velho. Bom, vamos pro próximo. Senão eu vou acabar fazendo uma gameplay aqui. A intenção é essa, né? É só um minutinho de cada jogo e tá ótimo. Jacal, olha. Grade, jogo de navinha muito conhecido. Esse aqui não tem como não conhecer, né? Não que eu seja bom, mas esse aqui não é Virgão Plays, tá, pessoal? Esse aqui eu conheço e conheço bem. Esse aqui é um dos jogos que eu tive acesso na época que eu tive meu Nintendinho. Gosto muito, inclusive, desse jogo. Não que eu jogue bem, mas eu gosto muito. Dá pra fazer uma sofrência play linda aqui, velho. Linda.
Eita danado, já tomei benga ali já, mano. Ui, doido! Já tomei outra benga já. Inclusive, se eu não estou enganado, tá? Eu posso estar enganado. Mas se eu não estou enganado, o Digão, do canal Digão Lima. Salve, Digão, seu lindo! Um dia desses ele comprou uma fitinha dessa aqui original, cara. E pra mim é lindo uma pessoa comprar uma fitinha dessas originais de Nintendinho. Porque é muito difícil achar, cara. Na época do próprio Nintendinho já não achava com facilidade. Imagina hoje, mano. Pensa bem. Não é fácil achar um jogo original de Nintendinho. E ele conseguiu encontrar, não sei como, mas ele conseguiu encontrar um Gradius desse aqui. Originalzinho, já, se não me engano, até japonês mesmo, sabe? Eita, tomei benga. Vamos, beleza, vamos pro próximo. E esse Gradius eu conheço. Esse aqui não é Virgão Play, não. Pode ser um Pato Play. Mas Virgão não. Life Force, navinha. Eu não conheço ele, tá? Esse aqui é um que eu não conheço. Joguei umas 3 vezes depois que o Roberto me deu esse cartuchinho. Naquelas passadas que a gente dá ali só pra jogar um pouquinho mesmo de cada jogo. Porque é muito difícil pra mim ligar um cartucho desse. É muito difícil. E não jogar, por exemplo, Tic Tac, porque eu sei que tem nessa fita. Então, troca o tiro, ó, como vocês viram. Eu acredito que esse jogo aqui deve ser da mesma produtora do Gradius, o que ele tá lembrando muito. Eita, que da hora, mano. O cenário vai fechando ali, vai me fazendo uma opressão ali, velho. Uia, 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 uia. Tem um power ali, nem tô ligando. Ixi, já era. Ah, beleza, vamos lá, vamos pro próximo. Life Force. Life Force. Talvez ele seja da mesma produtora do Gradius, né? Paródios. Paródios eu conheço. É um jogo de navinha que realmente faz paródias com outros jogos de época, né? É um daqueles navinhas fofinhas. Vamos, esse que eu sou pato, né, mano? Pelo amor de Deus, isso aqui não é Xbox não, mano. Se fosse Xbox, podia colocar no hard que tava jogando, mas aqui, mano, é Nintendinho, velho. O Nintendinho desligado já é difícil, cara. Esse Paródios não é Pato Play. Esse eu conheço. Ui, doido! Não é um Pato Play. Ui, sai! Eita, doido! Sai, sai, sai! Vocês viram que eu tô matando injeção, né, ó? Seringa. Seringa, ó, seringa. Chega, vem cuspindo, ó. A Bezetacil, ó. Olha lá que da hora. Entende que esse jogo aqui, ele é uma paródia. Por isso que o nome dele é Paródios. Entendeu? Esse eu conheço. Vou falar pra vocês, não é uma Pato Play. E eu acredito que ele também seja da mesma produtora das navinhas anteriores que a gente tá jogando aqui nessa página. Porque a identidade da hub ali embaixo do jogo é a mesma. O jeito do jogo é o mesmo, na verdade. Então eu acho que provavelmente a produtora é a mesma. Bom, beleza. Vamos pro próximo, né? O próximo que já tem cabeça do Darth Vader ali. Tem cacho de uva. Próximo, Gunsmoke. Gunsmoke eu conheço, hein? Saí de novo da lista. Eu sou um Zé Ruela. Gunsmoke eu conheço, inclusive eu fiz uma Pato Play dele no canal há alguns meses atrás. É um jogo muito legal, porém é muito injusto, porque o gráfico dos bonequinhos, a posição que os bonequinhos aparecem, geralmente é muito em cima e você não tem a mínima chance de desviar, entendeu? Ele atira com um botão para um lado e com outro botão para o outro lado. Se você segurar os dois botões juntos, ele atira para frente. Eu acho esse jogo muito legal, só que ele é muito, mas muito, mas muito injusto.
Tem mercadores aqui de armas pelo caminho. É um jogo muito louco, cara. Olha que jogo da hora, velho. Bom, beleza, né? Vamos pro próximo. Esse aqui, vocês já viram uma pato play dele. Com essa botinha ele fica mais rápido. Essa mina aqui é uma mercadora, ó. Ela vende, ó. Tá vendo? É que eu acho que eu que não tenho dinheiro suficiente pra comprar nada. É, eu tenho 5.320 e a coisa mais barata aqui custa 6 mil. Eu não tenho dinheiro pra nada. Mas... sem chance, né? Você com esse dinheiro aqui... aí, beleza. Vamos pro próximo, né, pessoal? Esse aqui vocês já conhecem. Eu já fiz uma pato play dele. Bem pata, inclusive, viu? Pensa numa pato play bem pata. Foi a pato play que eu fiz. Thundercard. Não conheço. Não conheço. Quem faz esse? American Sammy Corporation. Um shooter aí, ó, que legal. Só que aquele era um shooter de jipinho. Agora esse aqui eu tenho na minha mão aqui um shooter de moto. Tava tentando desviar daquele negócio ali, mas não era pra desviar, não, era pra catar mesmo. E esse aqui eu vou falar pra vocês, hein? Pode colocar mais um Virgin Plays aqui, hein? É um jogo que eu não tenho experiência nenhuma com ele, pessoal. E é da hora, hein? A bomba dele passa um avião lá em cima e explode o que tiver embaixo. Não tudo, pelo que eu tô vendo, mas... um pouco. E vai rolar Virgin Play dele? Cara, claro que vai rolar Virgin Play. Eu sei que vocês gostam de ver eu jogando é patologicamente mesmo. Afinal de contas, se for pra assistir vídeo de pessoas jogando muito bem, mas muito bem, meu, vai no World of Long Plays, que os caras fazem gameplay do começo até o fim do jogo no nível hard. E direto, mano. Então assim, quer ver os caras jogar bem? Vai lá no World of Long Play. Quer ver jogar mal mesmo? É aqui, ó, no canal do Tio Paçoca, beleza? E vamos pro próximo. Porque esse aqui não é pra fazer gameplay não, tio. Só um minutinho de cada, mané. Senão o vídeo vai ficar gigante. Legendary Wings eu conheço e conheço muitíssimo bem. Esse aqui eu conheci da época do Nintendinho. Eu tinha esse cartucho piratinha. E o meu primo também tinha ele. Só que o meu... Eu tipo tirava um sarro do meu primo, porque o meu era mais bonito, né? Porque o meu era aquela versão da fitinha pequenininha. E... power, power, power! O meu era aquela versão pequenininha e tinha uma label mó bonitinha e tal, né? E a do meu primo era aquelas versões de como se fosse tipo de Phantom System, sabe? Que era aquele cartucho grande. E a label era mó zoada, tá ligado? Era tipo só uma label branca escrita assim, Legendary Wings, só. Uma label bosta, tá ligado? Mó bagulho mal feito. Estima as labels mais simples do universo que tem pro próprio Dynavision, vamos ser justo aqui também, né? Aí eu tirava o mó barato dele, porque o jogo podia ser o mesmo. Mas o meu tinha uma etiqueta mó da hora, então o meu jogo era mais da hora. Entendeu como é que é? Bom, e vamos pro próximo, né? Que esse aqui eu já conheço. Já esse aqui deve fazer uma sofrência play aqui. Uma pato play, sofrência play, sei lá. Tartaruga Ninja, ó. Tem 4 Tartaruga Ninja aqui do Nintendinho. Eu só conheço um. Não sei qual que é dos 4, mas eu só conheço um. É esse aqui que eu conheço, tá? E não conheço muito ao ponto de falar pra vocês que eu sei jogar. É um jogo que eu jogava na casa do Vicky, que era um vizinho que eu tinha quando eu morava num bairro chamado Super Quadra.
E é um jogo que, assim, uma vez ou outra eu jogava na casa do Vicky, porque a mãe dele era muito chata, tá ligado? Não dava pra ficar jogando lá. Ela botava a gente pra fora, tá ligado? Era, assim, era uma pessoa metida rica, mas que ela era absurdamente mal educada, cara. Absurdamente deselegante. Quem joga esse jogo muito bem é o camarada meu que mora aqui na, que mora aqui na avenida, o Pablo Vittar, pô. Ô Denis, Pablo Vittar, tô ligado que você joga bem esse jogo, você já jogou aqui em casa já, hein? Demorou pra um dia você colar aqui pra gente fazer um gameplay com você jogando, mano. Que o Denis sim, o Pablo Vittar sabe jogar o bagulho. Eu sou pato, mano, isso aqui eu joguei pouquíssimas vezes. Não sou virgão plays, mas sou pato plays com certeza, entendeu? Eu sei que em qualquer momento aqui eu troco a tartaruga, eu não sou obrigado a ficar com essa, entendeu? Ó, posso trocar, ó. Tava com o Leonardo, né? Eu sei que o Leonardo é o azul. Pronto, o resto eu não sei mais qual que é. E eles são diferentes, tá? E o bom de você poder trocar é que a sua vidinha dura mais. Ui, doido! Bom, vamos pro próximo. Então, assim, esse sim eu conheço. E os outros eu sou Virgin Play, os outros três, tá? Esse aqui é o último vídeo desse jogo. Virgin Plays assumido. Jogo de 1990, hein? Já era a época já que o Super Nintendo Mega Drive já tava já tretando. E ele é baseado na versão de arcade. Vamos com o Leonardo, mano. Baseado na versão de arcade. Bem feitinho até, ó. Os personagens grandes, ó. Vai salvar a April O'Neil. Realmente parece mesmo com a versão da arcade. É bem feitinho, hein? Não sei se vai continuar sendo bem feitinho até o final do jogo. Mas aqui, pelo menos, aparentemente está bem feitinho. E eu sou Virgin Plays, hein, edição? Mais um Virgin Plays, hein? Pode colocar. É esse aqui que abre a porta e desce umas bolonas? Eu acho que é, né? Eu jogava esse jogo aqui no fliperama. Eu tenho conhecimento desse jogo no fliperama. Em videogame eu não tenho conhecimento desse jogo. Eu não me lembro de ter jogado em videogame nenhum, inclusive. Nenhum mesmo, entendeu? Nem Super Nintendo, Mega Drive, eu não me lembro de ter jogado esse jogo. Eu sei que tem, né? Eu sei que tem. Mas eu ter jogado, eu não me lembro. Então, assim, com certeza... Ah, aqui mesmo, aqui dessas bolotonas, ó. Bom, vamos pro próximo não. Vamos encerrar aqui, né? Bom, então assim, pessoal... Esse aqui é o último jogo dessa lista. E no próximo vídeo a gente dá continuidade, tem mais 10 aí, belezinha? Tchau, tchau, seus cremosos!